Todo dentista já errou no diagnóstico alguma vez, talvez até sem perceber. Vamos ver aqui comigo agora 3 erros simples que sabotam o seu diagnóstico e que você talvez esteja cometendo. Erro número 1, focar apenas em uma queixa desse paciente e não fazer uma avaliação completa de outros sintomas, inclusive em outras partes do corpo, em outras articulações do corpo. Esse é um erro muito comum. Erro número 2, solicitar um exame de imagem, uma ressonância, uma tomografia, sem saber o que é que o paciente tem, sem ter um diagnóstico que é essencialmente clínico. Exames de imagem são apenas para complementar o seu diagnóstico e muitas vezes podem fazer você errar esse diagnóstico. E erro número 3, não saber fazer as 7 perguntas da anamnese do paciente com dor e muitas vezes não fazer as perguntas corretas, ficar confuso. Você precisa de um mapa mental para organizar e direcionar as suas perguntas. Assim você vai direto ao ponto e sabe o que está perguntando e por que está perguntando. Assim você capta exatamente a resposta que você quer do paciente e com isso não erra no diagnóstico e fecha um diagnóstico correto. Diagnóstico não é sorte, é método. Por isso, aproveite os mapas mentais para organizar os seus diagnósticos. Estude padrões de sintomas, padrões de dor e aprenda a conectá-los de diferentes diagnósticos possíveis. Com organização do raciocínio clínico, você ganha mais confiança no seu diagnóstico, diagnostica mais rápido e trata o seu paciente de forma mais eficaz, fidelizando esse seu paciente. Para você ganhar segurança no seu diagnóstico e tratamento e evitar todos esses erros, você já sabe, é só seguir o perfil aqui para conteúdos diários.